Dormir já? Você dormiu já? Aquele barulho daquela música lá, pai? Vizinhança é barulhenta, gente. Final de semana ninguém dorme, né, pai? Você conseguiu dormir? Será que ele está na casa de uma outra mulher? Essa bebê gostosa. Né, ué? Então, né? Um barulho, né, pai? É, galera, hoje aqui, galera, final de semana aqui no meu bairro aqui, né? A gente mora aqui nessa comunidade aqui, pessoal, meio complicado. Final de semana ninguém dorme, ó. Ó, não sei se vocês vão escutar, mas infelizmente, né, papai? Ninguém dorme, né, neném? Coçando a cabecinha sem paciência, que o horário não permite muito nós dormir, né? Por causa de barulho, neném. É, gente. É isso aí, galera. Se vocês puderem nos ajudar aí, se inscrevendo, comentando aí, né? Um bom final de semana pra vocês aí, um domingão aí tá chegando aí, galera. E boas curtições pra vocês, né? Aí, ó. Né, neném? Faz assim pro povo, ó. Faz assim pro pessoal se inscrever no canal, ó. Ó, ó. É joia. É isso aí, galera. Oi, meu Deus. Assim, ó. Ó, telefona. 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 Telefona pro neném. Liga pro neném. Liga pro neném. É isso aí, pessoal. Esse horário já é meia-noite, galera. 2 horas vai dar, pessoal, da manhã. Olha essas horas começar. Ninguém vai dormir, né? Final de semana aí parado, todo mundo sem dormir. Quem vai trabalhar amanhã, final de semana, vai ficar aí, vai amanhecer parecendo uma tartaruga que não consegue nem andar, né, pai? Eu não, amanhã é domingo, já passa na segunda. É o que, neném? Você tá totô uma hora dessa, neném? Hein? Tá totô essas horas? Não acredito não, não tá não, né, neném? Não tá totô não, nenenzinho. Mentira não, pai, não mexe não na fraldinha. É isso aí, galera. Mais uma vez, se gostou, comente, galera. Se inscreve no canal, né? Ô, louco! Que foi? Que foi? Oxe, o menino aqui ficou meio... Né, pai? Revoltado? Tá revoltado? Tá revoltado?